Caminhos da vida, vocês um dia se encontraram e, se conhecendo, se escolheram para ocupar um lugar muito especial na vida do outro. Vocês assumem de hoje para frente a missão de tornar o outro mais santo. Vocês hoje estão se unindo definitivamente por toda a vida, tornando-se uma só carne, um só coração, uma só alma. Tonight.